pessoal, tudo bem? Aqui tô eu de novo aqui nesse vídeo. Hoje é o dia de salvar a natureza, tá bom, gente? Bom? Nesse dia é pra você plantar feijão, plantar árvores, plantar folhas, tá bom? Mas uma coisa não pode, tá bom, pessoinhas do vídeo? Então, matar árvore, matar planta, pegar as coisas da natureza, não pode, tá bom? Não pode, proibido, tá bom, gente? Então, vamos lá plantar as coisas, tá bom? Beleza? Então eu já vou indo por aqui, só queria te dar esse recadinho. Tchau!